querido companheiro, queridas companheiras, vocês não têm dimensão do que significa o dia de hoje para mim. Lá em cima está o helicóptero da Rede Globo de televisão. Para falar merda outra vez sobre o Lula e sobre nós. Eu fiquei em dúvida se eu vim aqui fazer um discurso e ou ter uma conversa com vocês. Porque são 580 dias numa solitária em que eu tinha dois advogados que me visitavam, o doutor Rocha, das 10 às 11, e o doutor Caetano, das 4 às 5 horas da tarde. Na quinta-feira, eu tinha meus filhos, tinha a companheira Janja, que é a pessoa com quem eu vou casar assim que eu tiver condições. Cadê a Janja? Já fugiu aqui. Aí recebia das cinco, tá aqui, ó. E recebia toda quinta-feira, das 4 horas da tarde às 5, das quatro. Depois. E das 4 horas até às 5, eu recebia duas visitas por semana. Eu tinha visitas religiosas toda segunda-feira. Depois eles cortaram e eles queriam que eu recebesse como visitante religioso um cara que era um padre que visitava todos os presos, e eu me recusei a receber ele. E somente esses dias é que voltou a visita religiosa. Vocês sabem que muitos de vocês não queriam que eu fosse preso no dia 7 de abril do ano passado. Eu lembro que eu precisei persuadir vocês a compreenderem o papel que eu tinha que cumprir. E eu quero repetir aqui hoje uma coisa que eu falei naquele dia. Quando um ser humano, um homem ou uma mulher, tem clareza do que ele quer na vida, tem clareza do que eles representam, e tem clareza que os seus algozes, os seus acusadores estão mentindo, eu tomei a decisão de ir lá para a Polícia Federal. Eu poderia ter ido a uma embaixada, eu poderia ter ido a um outro país, mas eu tomei a decisão de ir lá, porque eu preciso provar que o juiz Moro não era juiz, era um canalha que estava me julgando. Eu precisava provar que o Dallagnol não representa o Ministério Público, que é uma instituição séria. O Dallagnol montou uma quadrilha com a força-tarefa da Lava Jato, inclusive para roubar dinheiro da Petrobras e das empreiteiras. E eu tinha certeza que os delegados que fizeram inquérito contra mim mentiram em cada palavra que escreveram. E se eu tivesse saído do Brasil, eu seria tratado como fugitivo. E eu resolvi ir para pertinho deles, enfrentar as feras para poder provar para a sociedade. Eu tenho mais uns 10 processos. É uma mentira atrás da outra.
Vocês viram que esses dias inventaram uma mentira e foram tentar prender a Dilma. Eu recebi naquele dia Haddad Freixo. Eu recebi às 6 horas da manhã na minha cela, bater a porta, era 2 caras da Polícia Federal para me entregar uma intimação. E eu falei, mas eu já tô preso, porra. Eu já tô preso. O que vocês querem me entregar uma intimação 6 horas da manhã? Por que que eu não espero às 8? Mas quando eles foram às 6 horas na casa da Dilma, a Rede Globo já estava lá desde as 5:30 da manhã. Porque é puro show. E eu queria dizer para vocês, eu nasci na cidade de Garanhuns. Eu saí de lá com 7 anos para vir para São Paulo. Eu fui criado por uma mãe e por um pai que nasceram e morreram analfabeto. Eu sempre disse, desde 1979, que a evolução política que eu tive era resultado da evolução política do povo trabalhador e trabalhadora desse país. Na medida em que os trabalhadores e o povo iam evoluindo, eu ia evoluindo. Então eu passei a ter uma coisa na minha vida. O único medo que eu tenho é de mentir para o povo trabalhador que tanto acreditou e que tanto me fez ser representante de vocês na história desse país. Eu devo tudo o que eu tenho a essa mãe que me nasceu e morreu analfabeta. Devo a esse povo do sindicato e a esse sindicato. Não sei se vocês sabem, esse prédio aqui, Freixo, já foi construído comigo na diretoria do sindicato. Aqui nesse prédio, para quem não sabe, eu fui diretor de uma escola de Madureza que tinha 1.900 alunos. Você pensa que eu sou analfabeto? Eu fui diretor da escola desse sindicato aqui. E aqui nesse sindicato eu me formei politicamente. Aqui eu fiz um curso de ciências políticas. Aqui eu fiz um curso de economia. Aqui eu fiz um curso. Quando eu cheguei aqui, a primeira vez que anunciaram o meu nome e eu pensei que ia me dar o microfone, eu comecei a tremer. Comecei a tremer. Quando eu tomei posse em 1975, quando me chamaram para falar, eu não conseguia segurar o papel que eu estava lendo de tanto que eu tremia. E hoje eu estou tão à vontade, falando tanta bobagem na frente de vocês, que eu devo isso. Alô, alô. Eu, quando saí daqui, eu tinha uma missão. Eu fiquei numa solitária e durante 580 dias eu me preparei espiritualmente. Eu me preparei para não ter ódio. Eu me preparei para não ter sede de vingança. Eu me preparei para não odiar os meus agoves. E por que que eu me preparei? Porque eu queria provar que mesmo preso por eles, eu dormia com a minha consciência muito mais tranquila do que a consciência deles. Eu não sei se vocês viram que antes de ontem, numa faixa... Eu não sei se vocês perceberam, numa falha do discurso do Bolsonaro ontem... Ele chegou a confessar. Tá bom isso aqui. Alô. Ele chegou a confessar que... Alô. Ele chegou a confessar que ele devia as eleições ao Moro. Na verdade, ele deve ao Moro, ele deve aos juízes que julgaram. E eles devem à campanha de fake news, de mentira, que fizeram contra o companheiro Fernando Haddad e contra as esquerdas neste país. Ô gente, olha, tem gente dizendo, tem uma pessoa passando mal ali. Passa pra ele aí. Perto daquela placa que está escrita Alternativa, Via Anchieta, sabe? Praça Miguel Etinique, que foi presidente da Brastemp quando ela existia. Ali, perto...
Ô, gente, esse microfone tá falhando. Não é, isso também vai falhar. Alô? Eu pedi. Não, sem fio. Se deixar eu passar. Alô? Alô, gente, vamos ter paciência. Porque eu fiquei 580 dias sem ter com quem falar. Então eu agora quero falar. Eu agora quero falar. Aliás, tem um livro fantástico de uma companheira boliviana chamada Domitila, Se Me Deixem Falar. Era uma companheira mineira. E eu então comecei a ter em conta que nós deveríamos enfrentar essa situação. Eu disse para vocês que eles iam prender um homem, mas as ideias que nós construímos coletivamente aqui nessa região e nesse país não poderiam ser presas. Elas iam continuar pairando pelo mundo inteiro. Cá estou eu. Isso. Livre como um passarinho. Toda noite e durmo com a consciência tranquila dos homens justos e honestos. E eu duvido que o Moro durma com a consciência tranquila que eu durmo. Eu duvido que o tal do Dallagnol durma com a consciência tranquila que eu durmo. Aliás, eu duvido que o seu Bolsonaro durma com a consciência tranquila que eu durmo. Eu duvido que o ministro demolidor de sonhos, destruidor de empregos, destruidor de empresas públicas brasileiras, chamada Guedes, durma com a consciência tranquila que eu durmo. E eu quero dizer para ele, eu estou de volta. Estou de volta. Alô. Eu tô brigando. Toda vez que me dão dois microfones, é certeza que um não funciona. Então eu prefiro falar com um só, sabe? Olha, deixa eu contar uma coisa para vocês. Por que que eu fiquei muito feliz ontem? O Haddad foi me buscar lá. A Gleice foi me buscar lá. E eu estava muito tranquilo, não tinha nem pressa de sair. Eu fiz até amizade lá. Eu fiz até companheiros lá. Não vou dizer o nome para eles não serem perseguidos. Mas por que que eu queria voltar? Veja, eu li muitas coisas perguntando o seguinte: será que o Lula vai sair com ódio de lá? Será que o Lula vai sair mais radicalizado de lá? Será que o Lula vai querer vingança? Não quero nada. Eu quero construir este país com a mesma alegria que nós construímos quando nós governamos esse país. O meu sonho não é resolver os meus problemas. Eu hoje sou um cara que não tem emprego, presidente não tem aposentadoria, não tenho nem televisão eu tenho no meu apartamento, minha vida está toda bloqueada. Eu, a única coisa que eu tenho certeza, eu estou com mais coragem de lutar do que quando eu saí daqui. Lutar para tentar recuperar o orgulho da gente ser brasileiro. Lutar para que as mulheres possam levar os seus filhos no supermercado e comprar o suficiente para eles comerem. Lutar para que o trabalhador possa ter um emprego com carteira assinada e leve para casa no final do mês o dinheiro para garantir a alimentação da sua família. Lutar para que o trabalhador possa ter o direito de ir a um cinema, de ir a um teatro, de ter um carro, de ter uma televisão, de ter um computador, de ter um celular, de ir no restaurante e de poder
todo final de semana, reunir a família, fazer um puta de um churrasco, tomar uma puta de uma cervejinha gelada, sabe? Que é, na verdade, o que deixa a gente feliz. Veja que eu não tô pedindo nem pra todo mundo ser corintiano. Pode ser palmeirense, pode ser santista, pode ser São Paulino, pode ser flamenguista, pode ser qualquer coisa. Mas a única coisa que eu tô pedindo pra vocês é o seguinte. Eu vejo todos os companheiros que estão aqui reclamar que tá difícil levar o povo pra rua. Tem gente que fala que precisa derrubar o Bolsonaro. Tem gente que fala impeachment, tem gente que fala. Veja, esse cidadão foi eleito. Ele foi eleito. Democraticamente, nós aceitamos o resultado da eleição. Esse cara tem um mandato de 4 anos. Agora, ele foi eleito para governar para o povo brasileiro e não para governar para os milicianos do Rio de Janeiro. Ele não pode fazer investigação do que eles fizeram para matar a Marielle. Não é a gravação do filho dele que vale. É preciso que haja uma perícia séria para que a gente saiba definitivamente quem foi que matou a nossa guerreira chamada Marielle, a grande vereadora do Rio de Janeiro, a grande companheira defensora das mulheres. Ele tem que explicar aonde é que está o Queiroz. Ele tem que explicar aonde é que ele construiu um patrimônio de 17 casas. Eu fui deputado, eu fui presidente. E se me virarem pra bunda pra baixo, não vai cair uma moeda no meu bolso. Eu quero saber como é que esses caras juntam dinheiro. Eu quero que ele explique por que que eles estão falando que não vão aumentar mais o salário mínimo durante 2 anos. Eu quero que eles expliquem por que querem destruir a nossa Petrobras, o BNDES, o Banco do Brasil, a Caixa Econômica Federal. Sabe por quê? Sabe por quê? Se você pegar a vida dele, você vai perceber que enquanto eu, com 13 anos de idade, estava na fábrica de parafusos Martins, na Vila Carioca, cortando ferro numa prensa, para depois ir para o Senai fazer um curso de torneiro mecânico. Enquanto eu estava na Frismol do Car, na Vila Carioca, trabalhando na Metalúrgica Independência, ele arrumou um jeito de não trabalhar. Ele foi fazer o serviço militar. E aí resolveu criar uma confusão quando já estava tenente. Aí ele se aposentou. Enquanto ele aumentou o tempo de aposentadoria para os trabalhadores, ele se aposentou muito jovem e ainda teve uma promoção. Ô gente, olha, estão dizendo que tem gente passando mal na entrada do sindicato. Ah, se alguém puder ir aí ajudar a água, abanar, abrir um pouco, eu não tenho como ir. Se eu for, vai ser mais tumulto chegando aí. Então, companheiros, então esse cidadão que nunca trabalhou, esse cidadão que diz que não é político, eu até mandei fazer um levantamento lá, pedi para a Gleice fazer um levantamento, para saber quantos discursos o Bolsonaro fez contra o meu governo. Eu fui 8 anos deputado. Ele nunca fez um discurso que prestasse, ele só sabia ofender as mulheres, ofender os negros, ofender o povo LGBT, ofender as pessoas mais frágeis da sociedade. Então eu quero saber por que que esse cidadão que se aposentou muito jovem quis tirar a aposentadoria do povo trabalhador brasileiro.
por que que esse cidadão que nunca ganhou o salário mínimo resolveu dizer que não vai aumentar mais o salário mínimo? Por que que esse cidadão resolveu acabar com a carteira profissional azul, criar uma venda amarela que vai ter empregos intermitentes? Os trabalhadores não vão ter registro em carteira. Eles têm que explicar por que que eles estão apresentando um projeto econômico que vai empobrecer ainda mais a sociedade brasileira. Quando eu fui preso, companheira Haddad, eu imaginei que a minha prisão iria permitir que eles recuperassem o Brasil. Ontem, de ontem, eu vi os dados do IBGE. O povo ficou mais pobre. O povo tem menos saúde. O povo tem menos casa. O povo tem menos emprego. Mais de 40 milhões de pessoas, quase 50% da população, está ganhando no máximo 413 mil reais por mês. 413 reais, não mil. 413 reais. Seria importante que ele fizesse o que vocês fazem: pegar 413 reais e comprar comida para sustentar a família durante o mês inteiro, pagar transporte para ir trabalhar. Então eu queria que ele pagasse água com esse dinheiro, luz com esse dinheiro. Eu queria que ele fosse para o médico, fosse comprar remédio. Então eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu acho que não tem outro jeito. Não tem outro jeito. Eu lembro que quando eu levantava às 5 horas da manhã para ir na porta de fábrica aqui, nos anos 80, muitas vezes eu chegava na porta de fábrica, pegava o microfone, começava a falar e o povo não parava. Aí eu era obrigado a ficar nervoso para o povo parar. Eu quero dizer para vocês, não tem ninguém que conserte esse país se vocês não quiserem consertar. Não adianta ficar com medo. Não adianta ficar com medo. Não adianta ficar preocupado com as ameaças que eles fazem na televisão, que vai ter miliciano, que vai ter o AI-5 outra vez. A gente tem que ter a seguinte decisão: este país é de 210 milhões de habitantes e a gente não pode permitir que os milicianos acabem com este país que nós construímos. Este país que era respeitado no mundo inteiro. Este país que era admirado no mundo inteiro. Este país que está sendo destruído. Ele foi sentar na Arábia Saudita com um príncipe e ainda zombou das mulheres. Eu tive com um príncipe. Toda mulher gostaria de estar com um príncipe. Ele não teve com um príncipe. A ONU já afirmou que aquele príncipe é o príncipe que mandou matar um jornalista na embaixada da Arábia Saudita em Istambul, matou, esquartejou e fez carne moída do jornalista. Esse é o príncipe que ele foi conversar. O que nós queremos, na verdade, é que esta gente saiba que este país é nosso. Eu não posso, aos 74 anos de idade, ver essa gente destruir o país que nós construímos. Eu não posso ver aumentar o número de gente dormindo na rua. Eu não posso ver aumentar o número de mulheres jovens vendendo o seu corpo a troco de um prato de comida. Eu não posso ver mais jovens de 14, 15 anos assaltando e sendo violentado, assassinado pela polícia, às vezes inocente ou às vezes porque roubou um celular. Se as pessoas tiverem onde trabalhar, se as pessoas tiverem salário, se as pessoas tiverem onde estudar, se as pessoas tiverem acesso à cultura, a violência vai cair. E nós temos que dizer, contra a distribuição de armas do Bolsonaro, nós vamos distribuir livros, vamos distribuir emprego, vamos distribuir acesso à cultura. É esse país que nós queremos e sabemos como construir. É este país que a gente vê todo santo dia eles falarem que é preciso. Haddad, uma coisa que eu vou lhe falar, que tem muitos economistas.
Aqui é o seguinte, eu tenho que cumprimentar as pessoas ali atrás, só um pouquinho. Só falar. Só falar um pouquinho pra vocês. Gente, eu vou. É que estão pedindo. Olha, aqui tem muitos economistas e eu vou dizer uma coisa pra vocês, mas eu vou dizer lá que tá mais apertado lá. Tá? Vocês estão ouvindo aqui? Então eu vou falar de lá. Calma. Não dá pra ficar. Não dá pra ficar correndo. Olha, vocês estão percebendo que a taxa de juros está caindo. Todo dia ele fala, caiu a taxa de juros. Mas a taxa de juros que cai é a taxa Selic, que envolve o governo e a sua dívida pública. Eu quero saber se o juro do cartão de crédito de vocês caiu. Eu quero saber se o juro do cheque especial caiu. Eu quero saber se o juro das Casas Bahia caiu. Porque é esse juro que toca diretamente no bolso do trabalhador. É esses juros que mexe com o salário do nosso povo. Porque a taxa Selic caiu, mas o spread bancário não caiu. Então é preciso, companheiros, que a gente tome uma decisão. Eu estou disposto a voltar a andar por esse país. Eu estou disposto, junto com o Haddad, com o Freixo, com a Luciana do PCdoB, com a Benedita, com a Gleice, com os dirigentes sindicais, a percorrer esse país. Estou disposto a percorrer esse país com os dirigentes sindicais. Porque não é possível que a gente viva nesse país vendo cada dia mais os ricos ficarem mais ricos e os pobres ficarem mais pobres. Essa semana eu peguei uma revista chamada Revista Forbes, que eu vi o Eduardo Moreira fazer um programa no canal do YouTube dele falando dos 200 mais ricos do Brasil. 200 pessoas no Brasil têm mais dinheiro do que 100 milhões de pessoas. E essa gente, por incrível que pareça, não mora no Brasil. Essa gente, por incrível que pareça, estão tentando investir em algumas pessoas no Brasil para criar uma nova classe dirigente, financiada pelo dono da Ambev, financiada pela XP, financiado pelo Banco Itaú, financiado pelo Bradesco, financiado pelo Santander. Nós não temos nada contra essa gente. O que nós queremos é gente formada no meio do povo brasileiro. Gente que conheça como é que mora o pessoal numa palafita, como é que mora o pessoal numa favela, como é que mora o pessoal nos bairros mais empobrecidos desse país. E aí, quando a gente tiver esse governante, a gente vai poder consertar o país. Nós estamos aqui. Hoje é o seguinte, é que vocês fazem sinal para mim e eu não consigo entender o que vocês falam. Alguém deve estar mal. Gente, olha. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Pra terminar, porque senão vocês vão dizer, porra, prenda o Lula outra vez que ele tá falando demais. Então, eu quero dizer a todos os companheiros que estão aqui, quero agradecer do fundo do coração a solidariedade do PSOL, companheiro Freixo, companheiro Boulos. Quero agradecer a solidariedade do Partido Comunista do Brasil, através da companheira Luciana. Quero agradecer a Uni e ao JS que estão aqui e a UBS. Quero agradecer não a presidenta Gleice apenas, mas a bancada de deputados e senadores do PT que estão aqui. Quero agradecer aos senadores que estão aqui. Quero agradecer aos sindicalistas que estão aqui.
E quero dizer para vocês uma coisa, gente. Nós só iremos salvar esse país se a gente tiver coragem de fazer um pouco mais. Nós estamos vendo o que está acontecendo no Chile. O Chile é o modelo de país que o Guedes quer construir. A aposentadoria que o Guedes fez aqui é que tem no Chile, que está fazendo com que pessoas velhas morram porque não tem salário. É por isso que no Chile o povo está na rua. Já tem 20 jovens cegos que perderam um olho. Já prenderam mais de 1.070 pessoas. E o povo está indo na rua. Porque o governo que é eleito não é eleito para destruir, é eleito para governar. Vocês viram na Argentina, que o companheiro Alberto Fernandes e a Cristina deram uma surra no Macri e ganharam as eleições. Vocês viram o que está acontecendo na Bolívia. O companheiro Evo Morales ganhou o quarto mandato. O Evo Morales é o companheiro que fez o melhor governo na Bolívia desde que a Bolívia foi criada. A Bolívia está crescendo 5% ao mês. O Evo Morales criou política social ao ano. O Evo Morales criou política social para cuidar das mulheres. Ele foi eleito, mas a direita, como fizeram aqui, não quer aceitar o resultado. Vocês viram o que a Aécio fez quando a Dilma Rousseff ganhou do Aécio. Então nós temos que ser solidário à Bolívia. Nós temos que ser solidário ao povo do Chile. Nós temos que ser solidário ao povo da Argentina. Nós temos que pedir a Deus para que o companheiro Daniel ganhe as eleições no Uruguai para não votar o neoliberalismo lá. E nós temos que ser solidário ao povo da Venezuela. Veja, é normal que cada um de nós aqui possa ter crítica a qualquer governo do mundo. Agora, quem decide o problema do país é o povo do seu país. E que o Trump resolva o problema dos americanos e não enche o saco dos latinos-americanos como ele está enchendo. Ele não foi eleito para ser xerife do mundo. Ele que governa os americanos. Ele que cuide da pobreza lá. Mas ele, que festejar a queda do muro de Berlim em 90, estão construindo um muro contra os pobres. É um muro para não deixar pobre entrar nos Estados Unidos. E nós não podemos aceitar isso. Nós não devemos aceitar isso. Eu, Freixo, ficava com uma pena porque durante todo o debate na televisão não leva mais ninguém de esquerda. Agora é só gente que pensa a mesma coisa. Só gente. E eu, na cadeia, eu fui obrigado a ver televisão aberta. A TV do Silvio Santos está uma vergonha. A Record está uma vergonha. E a Globo continua a mesma vergonha. A Globo até agora não colocou uma matéria do Intercept que está denunciando a Lava Jato. A única matéria que ela fez foi para defender o Faustão, que foi dar aula para o Moro. E eu, companheiros, eu quero que vocês saibam o seguinte. Eu quero fazer um pronunciamento ao povo brasileiro dentro de uns 20 dias. Eu quero pensar, vou escrever, rabiscar, porque eu quero fazer um pronunciamento. Eu não queria fazer hoje, porque como eu saí de lá, qualquer coisa que eu falar mais dura, vão dizer que eu estou com raiva, que eu estou com ódio. E eu quero dizer para vocês que aos 74 anos de idade, eu não tenho o direito de ter ódio mais no meu coração. Não tem. Eu, na verdade, não sabia que eu ia me apaixonar aos 74 anos de idade. Então, agora que eu tô com 74 anos de idade, energia de 30 e tesão de mais ou menos 20 anos, eu não tenho.
não tenho por que ficar nervoso. Eu tô de bem com a vida e vou lutar nesse país. Eu só quero que vocês saibam, a única coisa que me motiva nesse país é que nós já provamos que é possível governar para o povo mais necessitado. Nós provamos que é possível colocar o pobre na universidade. Nós provamos que é possível colocar o povo nas escolas técnicas. Nós provamos que é possível melhorar o ensino fundamental. Nós provamos que em 12 anos geramos 22 milhões de empregos com carteira profissional assinada. Eu tenho certeza, Haddad, que se a gente tivesse no governo, a Ford não teria fechado. Os metalúrgicos sabem que no nosso mandato, nós criamos praticamente, só na área metalúrgica, mais de 1 milhão de empregos nesse país. Então, companheiros, eu lamento... Quero terminar agradecendo a presença de vocês. Quero terminar agradecendo a presença de vocês. Eu espero que a Globo filme, espero que tire fotografia. Cadê o companheiro Zanin? Vem cá, ó. Eu queria uma salva de palmas para os meus advogados, da Valesca e o Cristiano. Sabe que... Olha, nós ainda não ganhamos nada, porque... O que nós queremos agora é que seja julgado um habeas corpus, que nós demos entrada no Supremo Tribunal Federal, anulando todos os processos feitos contra mim. Porque agora já existe argumento suficiente para provar. E falo isso sem nenhum rancor. O Moro é mentiroso. O Delanhol é mentiroso. Não é por causa da Intercept, é por causa do que eles escreveram na minha defesa. Tudo que o Intercept está falando agora já está escrito na minha defesa há 4 anos atrás. E só tem uma explicação para que eles façam esse processo. Foi para me tirar da disputa eleitoral. O que ele não sabe, gente, é que um povo como vocês não depende de uma pessoa. Vocês dependem do coletivo. Caçaram o Lula e o Haddad quase é eleito presidente da República se não tivesse mentido. E eu tenho certeza que se a gente tiver juízo e se a gente souber trabalhar direitinho, em 2022, a chamada esquerda que o Bolsonaro tem tanto medo vai derrotar a ultradireita que nós tanto queremos derrotar. Esse país não merece o governo que tem. Esse país não merece um governo que manda os filhos contar mentira todo dia através do fake news. Não. Você sabe, eu não gosto disso, sabe por quê? Eu não gosto disso porque isso não pode ser falado por nós. Eu queria pedir para vocês.
Eu sou um cara traumatizado, porque eu fui educado por uma mulher analfabeta. Mas eu duvido que um filho da minha mãe falasse um palavrão como eles falaram pra Dilma na abertura da Copa do Mundo em 2014. Eu nunca imaginei. Então a gente não tem que falar palavrão pro Bolsonaro, não. Ele já é o palavrão. Não tem que falar. Tem que falar porque, sabe, a gente não pode fazer o jogo rasteiro, as piadas, as brincadeiras, as hienas, os leões, aquele leão que ele apresentou careira, aquele leão velho, todo escarafunchado. Tem que ser um leão novo, assim como eu, ó. Tá certo? Tá certo que a juba tá um pouco derrubada. Mas olha, nós não temos que brigar com eles e ficar xingando eles, não. O que nós temos é que olhar e dizer alto e bom som: nós não vamos permitir que eles destruam o nosso país. É isso que nós temos que dizer. E a partir de alguns dias, eu quero que vocês saibam que Freixo, que Boulos, que Haddad, que Gleisi, sabe, que o PCdoB, que o movimento sindical, que a CUT, que a Força Sindical, que a gente esteja na rua e, sobretudo, a juventude. Olha, a juventude obriga agora, ou o futuro será pesadelo. Nós vamos fazer muita luta. E luta não é ir um dia, depois passar 3 meses e voltar, não. Luta é todo dia. É todo dia. É todo dia. Então eu quero que você saiba o seguinte: esse jovem de tesão de 20, de energia de 30 e de experiência de 70 estará na rua junto com vocês, pra gente não deixar destruir o nosso país. Gente, eu agora vou descer. Estão pedindo pra eu descer e passar aqui no meio. Manda um abraço pro Sérgio Gutti, que tá mal de saúde, manda um abraço. O Sérgio Gutti, que é metalúrgico, presidente do metalúrgico, tá doente, manda um abraço pra você. Ele tá dizendo que o Gerson Butz mandou um abraço pra mim, é presidente dos metalúrgicos. Gente, olha, deixa eu dizer uma coisa pra você. Eu, na verdade, gostaria de dar um beijo, um abraço em cada um de vocês. Não é possível. Você percebe que não é possível. Mas olha, eu, a partir da semana que vem, estarei arrumando a minha vida. Não sei qual é a confusão que eles vão criar, mas eu quero que eles saibam o seguinte: eles não sabem o tesão que eu tô para brigar por esse país. Eles não sabem. E o Haddad, se prepare para andar comigo, a Gleisi, se prepare. E veja. Os nossos deputados vão ter que virar leões naquele congresso para não deixar aprovar essa safadeza que eles querem aprovar contra o povo trabalhador. É uma questão de honra a gente recuperar esse país. A gente tem que seguir o exemplo do povo do Chile, do povo da Bolívia. A gente tem que resistir. Não é resistir, na verdade é lutar, é atacar e não apenas se defender. A gente tá muito tranquilo. Então, gente, olha, eu quero do fundo do coração agradecer cada um de vocês. Agradecer e dizer para vocês: pode contar comigo, porque a única coisa que eu não vou fazer na vida é trair a confiança que vocês têm em mim há tantos e tantos anos. Um beijo, gente, um abraço, que Deus abençoe vocês. E até o próximo encontro.
ser feliz. Quero ver chegar Lula lá, brilha uma estrela. Viva Lula! Cresce a esperança, Lula lá, o Brasil criança, na alegria de se abraçar. Lula lá, com sinceridade. Você, meu primeiro.